Olá pessoal, boa tarde para vocês, uma tarde muito abençoada. E agora a gente vai conferir o show do Zé Felipe de ontem em Indiara, Goiás, gente, olha só. E a gente tem as primeiras imagens aqui do nosso astro Zé Felipe e olha só a multidão. Show como sempre lotado, né, gente? E dessa vez foi bem pertinho de casa, em Goiás mesmo, olha só. E dessa vez a Rafaela Fonseca e a Emanuele aproveitaram que o show do Zé Felipe foi bem pertinho de casa e foram, gente. E agora a gente tem a parte mais bonita do show do Zé Felipe, que é quando ele coloca o público para cantar. É sozinho, né, gente? A música só tem eu. Vamos ver esse momento. E as primas da Virgínia Fonseca, Emanuele e Rafaela compareceram nesse show do Zé Felipe de ontem, gente. João Guilherme e Matheus, que são irmãos do Zé Felipe, também compareceram. E a gente vai ver agora um pouquinho da opinião da Rafaela Fonseca sobre o show do Zé Felipe de ontem. Será que ela gostou? Vamos ver. Bom dia, gente. Ó, cafezinho. Trabalhando, né? Boa quinta pra nós. Que Deus abençoe. Show do Zé ontem foi top, top, top. É, não foi aqui em Goiânia, foi numa cidade aqui perto que chama Indiana. Mas foi muito bom. Muito bom mesmo. E hoje tem, acho que aqui pertinho também, Senador Canedo, que é bem mais pertinho de Goiânia. Mas foi top demais. Aproveitamos, dançamos, rimos. E é isso aí. Bora trabalhar, né? Beijo pra vocês.